andares. Atirando!
posso perder você também! Pode fazer? Ou tem mais? Sonho com a morte perfeita, envolta em fogo e sangue. Você vai me dar isso? Você destruiu nosso trabalho, veio nossos amigos. Então vem, alimenta sua vingança com a minha carne. Isso! Passa a ser a minha última caçada! O fim de tudo! O Spider não pode me ferir, mas você... Você é rápido? Só a sua força não é o suficiente. Eu preciso de mais! Eu quero fúria! Ira! Uma violência extrema que me jogue na noite eterna! Me caça! Só queria que tivesse ombros de você! See?
você vai ser a minha última caçada e eu vou ser a sua primeira. Vamos mostrar pro mundo como a morte deve ser! Você quer morrer? Então desiste. Eu quero que seja digna de mim! Você sabe qual é a sensação de ser traído pelo seu corpo? A fraqueza não vai me levar. E se é pra morrer em breve, que seja fugindo! Você é só muito imbecil. Eu conquistei todas as terras e dominei a natureza. Eu superei a humanidade! Foi que eu fiz. Não fica com medo, filho. Você finalmente tem o poder pra fazer o que a gente sempre quis. Nós vamos curar o mundo. Como? Eu vou te mostrar.